Olá, amigos e clientes da Multicarretas. Vou mostrar para vocês com detalhes nosso baúzinho de ACM, que tem as medidas 2 metros de comprimento, 1,10 de largura e 1,20 de altura. É um baúzinho totalmente revestido com ACM, bem vedado, não entra água, com acabamento de cantoneiras. A parte de acoplamento no veículo acompanha a muñeca de ferro fundido, a tomadinha e parte elétrica e a corrente de segurança. É uma carretinha com excelente estabilidade, prezamos pela qualidade e segurança. Utilizamos lanternas padrão de LED, que seria o um modelo blindado, não entra água. A parte de suspensão é completa, amortecedor feito de molas e utilizamos também pneus novos. A parte interna, tem vedação nas portas e o assoalho é feito com madeira maciça de primeira linha. Nosso baú é homologado, possuímos documentação de metro e carte. Eu tenho esse modelo pronto-entrega e possuímos também outras medidas padrão sob encomenda, algumas medidas pronto-entrega também. Mais informações, dúvidas, só chamar a gente aqui, estamos à disposição para atendê-los.